Bom dia, gente. Estou saindo de casa. Agora às 7h30 tem ambulatório de endócrino. E está muito frio. Muito frio, muito frio. Meu Deus do céu. Tipo, a gente acordou, acho que tava uns 10 graus. Rafael, tu tá de casaco e calça. Isso é tipo um medidor de temperatura. E... Amor, abre a portinha pra mim. E... quer falar? Ah, a gente vai todos, nas últimas duas semanas, né, que eu tive esse ambulatório, ele acabou relativamente cedo, assim, tipo 10h30, então a gente quer ver se já logo depois, na hora que acabar, a gente já vai na academia pra já ficar treinados e não ter que ir no final do dia. Aproveitar que agora que eu tô no ambulatório, tem essa possibilidade. Eu já tô com a roupa por baixo. Tá frio mesmo, dá pra botar um monte de roupa, né? Então eu tô de short top por baixo da calça. Já coloquei um tênis de treinar. E já estou pronta pro treino. Frio. Chazinho, acabei chegando bem cedo, quase não peguei trânsito. E olha a situação, coloquei o jaleco com o casaco com o braço, como tá? Espero que não estrague meu jalequinho. Adivinha, né? Só porque a gente queria vir treinar. O ambulatório terminou mais tarde, mas esse ambulatório é muito bom, então tipo, não tem do que reclamar. E a gente vai fazer um treininho rápido. Meia horinha, 40 minutos, né, amor? Ontem treinei perna e teve pole, né? Daí hoje eu vou treinar costas. E o Rafael vai treinar... bíceps, ombro e tríceps. É isso aí, pessoal. Bora pro treino. Almoçamos e damos uma descansadinha, tomei um banho pós-treino também, e agora o Rafa tá me levando de volta pro hospital. É, eu vou checar se vai ter ambulatório da cirurgia pediátrica, se não tiver. Se não tiver ambulatório da CIP, eu vou ver se tem... vou pra acompanhar os ultrassons e vamos ver no que vai dar. Às vezes é super bom, às vezes é mais ou menos, porque depende da demanda e acaba que a gente acaba vendo coisa de adulto, porque a mesma pessoa que faz dos adultos faz das crianças, e aí é assim, né? Gente, tô saindo
do hospital e olha esse céu rosa e a lua lá em cima. Lindo, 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 lindo. Então, né, gente, saindo agora. Acabei ficando mais, sempre fica, né? Não tem jeito. Porque os ultrassons das crianças acabaram ficando pro final. Então, ó, Rafael buzinando. Então, acabou que saí só agora. E, gente, talvez a qualidade do vídeo oscile, mas é principalmente porque eu tô cada hora filmando com o celular, porque as memórias estão acabando e eu não sei mais o que fazer. Gente, devia ter mostrado mais pra vocês. Eu e o Rafa estávamos aqui no nosso quarto de visita organizando o quarto. O que acontece, pra quem não sabe, eu tenho uma loja online de roupas de academia. Então, inclusive, se você se interessa e quer conhecer um pouquinho mais, deixar o Insta aqui pra vocês. E o estoque tá ficando aqui no meu apartamento. E tava tudo em caixas, assim, quer dizer, tudo não. Uma parte está no box da nossa cama, aquelas cama box com baú. E a outra parte que sobrou e das peças novas que vieram, ainda estavam nas caixas que vieram. E aí, a gente comprou esse guarda-roupa bem grandão, que é igual, é a versão maior do guarda-roupa que tem aqui no meu closet. Que é esse aqui, ó. Esse aqui é quatro portas. A gente comprou daí o de seis portas. Aí aqui vão ser as roupinhas do Rafa. Essa parte a gente deixou vazia pra ele colocar as coisinhas dele. Mas o que tem lá no quarto, né? E aqui tá o estoque. A gente botou uma parte das coisas, né? As coisas que estavam em caixas. Então tá tudo aqui, ó. É bastante coisinha. Não vou abrir as gavetas pelo simples fato de que o chão do apartamento é torto. E as gavetas ficaram todas tortas, enfim. E aí a gente teve que fazer um enjambre aqui para as gavetas ficarem fechadas. Ó, aqui tem mais um tantão de coisa. E a gente tá organizando isso agora. E estou gravando do celular do Rafa. Meu Deus, olha o cabelo. Porque o meu está aqui, ó. Passando vídeo pro computador. Pra editar vídeo pra vocês. E agora, deixa eu ver se amor tem mais coisa pra fazer, né? Eu tenho que mandar as fotos novas da marca pro menino que cuida do Instagram pra mim e tudo mais. E é isso aí. Fala o quê? Fala aí pras pessoas comprarem as roupas. Compre Jupabs, me ajuda, por favor. As contas estão altas. Jupabs.com. Não, amor, não tem site no WhatsApp. Não tem mais site. Então, o site tá em manutenção. Então é pelo WhatsApp. Isso, vai lá no Insta. Isso, segue lá, curte as fotinhos, olha os modelos e chama no WhatsApp. Chama no WhatsApp, isso aí. Então, pessoal, esse foi o meu dia de hoje. Nem mostrei a janta pra vocês, porque tava passando vídeo pro computador. Mas eu e o Rafa, a gente jantou frutas e ovos hoje. Estamos dando uma pegada aí no fechar a boca. Pelo menos tentando, enquanto nos horários que a gente faz a nossa própria comida. O Rafa tá vendo vídeo aqui no YouTube também, só pra entenderem o barulho de fundo. O único horário que a gente come, assim, mais besteirinha, e ainda assim nem é tanta, é no almoço, na casa dos pais dele. O pai dele sempre faz batata frita, e a batata frita é, tipo, maravilhosa. Mas ele faz uma quantidade, tipo, certa, assim, não fica, tipo, comendo pra sempre. Sempre tem carne, algum legume, arroz, feijão, essas coisas. Mas, enfim, é o único horário que a gente come algo mais diferente, assim. Nos outros horários a gente tá tentando dar uma segurada, porque eu engordei bastante. Não bastante, mas eu já vinha... Quem acompanha o canal e o Instagram sabe que eu já venho ganhando peso há algum tempo, né? Desde o ano passado, ano retrasado, enfim. E do peso que eu entrei na faculdade pro peso que eu tô agora,
São mais de 15 quilos. Então, assim, claro que eu estava muito magra quando eu entrei na faculdade. Mas do meu peso, que seria o peso que eu meio que mantive durante a maior parte do tempo, assim, eu estou bem acima. Tipo, uns 8, 9 quilos. Algo assim, desse gênero. É claro que tem muita massa muscular envolvida, né? Vocês veem ali, eu sou sempre treinando, muita coisa. Mas, com certeza, dá pra dar uma melhorada na situação e na saúde também, porque impacta muito, assim, eu sinto muita diferença no meu dia a dia. Então, eu e o Rafa estamos dando uma pegada firme essa semana, ver como é que a gente fica, tentar manter aí um pouco mais, uma rotina um pouco mais saudável, que era o que a gente já fazia antes, né? Que é o que a gente gosta. Então, beijo, boa noite pra vocês e até o próximo.